Ok, gente, boa noite, boa noite. Que alegria a gente estar começando mais um podcast hoje, 15 de maio de 2023. Como eu disse para vocês naquela chamada de apresentação, semana passada nós não conseguimos colocar o programa no ar, né? O programa que hoje já tinha uma data normal, mas nossas câmeras, né? Que sem eles a gente não conseguiria fazer. Nosso querido Evaldo Santos, ele não conseguiu mais a data de terça. Olha como o homem tem a semana toda de programação, não é isso, Evaldo? Então hoje a gente está aqui com um podcast mais do que especial, tá certo? É uma sugestão de pauta maravilhosa. Eu convido a vocês a ficar conosco nesta 1 hora. Prometo que a gente não vai passar mais de 1 hora. Você é o nosso convidado especial para participar conosco do nosso podcast A Gente Conta. E você acompanha no meu canal A Gente Te Conta e também no nosso Instagram, arroba Márcio Alves Trairi. Hoje, como eu disse, é uma entrevista exclusiva com a nossa candidata a Miss Ceará. A gente vai já estar com ela aqui no, na nossa bancada, nos nossos estúdios, e nós vamos já ver uma apresentação belíssima gravada por aqui, tá certo? Na por cinegrafista daqui, né? Eu tô com o pessoal aqui que tá do lado, já me deram aqui uns bizus, que foi contratado, inclusive, fotógrafo. Olha, tem uma mega produção. Eu te convido e te prometo que esse podcast será um dos melhores. Vamos assistir o vídeo. Oi, gente, sou Bia Militão, Miss Universo Trairi, tenho 25 anos e sou nativa da praia de Canabrava. Foi daqui, desse paraíso, onde meu pai tirou o sustento para criar 15 filhos. Sinto-me honrada em representar o meu município no maior concurso de beleza do estado. Sou Trairi no Miss Universo Ceará 2023. Ok, a gente já volta, tá certo? Aqui a gente assistiu um vídeo e aí a gente queria já mostrar a nossa convidada. Boa noite, Bia. Que Boa prazer noite. estar te recebendo aqui no nosso podcast. Eu te convido aqui a falar um pouquinho mais próximo ao nossos microfones para que o nosso público de casa possa te acompanhar. Mas antes, deixa eu te dizer, Bia, que é nossa Miss Trairi, tá? Ela que é aqui da Praia da Canabrava. A gente tá aqui com um probleminha aqui na transmissão. É isso, Evaldo? Deixa só a gente reconectar aqui um pouquinho, enquanto a gente pode aqui trazer a Bia para não perder nenhum espaço, tá certo? A gente tá só aqui no YouTube, é isso, Evaldo? A gente teve um. É, no Instagram a gente tá com um probleminha aqui, mas a gente já volta no ar e eu não quero perder nenhum pontinho, tá bom? Por isso a gente está só aqui organizando aqui a técnica, que o pessoal aqui teve um probleminha, mas já bem recuperável. A Bia, gente, para quem não conhece, ela vai representar o nosso município nesse concurso mais que esperado, né? Que é a Miss Ceará, tá? Miss Universo Ceará. Agora sim? Agora sim, nós vamos colocar a câmera. Agora sim, já estamos te vendo. Boa noite. Boa noite. Que alegria estar aqui participando, te recebendo no nosso podcast. E assim, eu queria que você ficasse bastante à vontade para dizer assim, de onde você é, de onde você nasceu. A gente já viu ali na apresentação do vídeo, mas nada melhor do que você poder falar, dizer de onde você vem. Porque assim, essa beleza tão bonita, não é? E você vai levar o nome da nossa cidade, da nossa amada Trairi. Eu sou de Canabrava, né? Cresci lá, nasci em Fortaleza, mas cresci a minha vida toda em Canabrava. Sou filha de pescador, seu Antônio Militão, onde eu tenho muito orgulho. Filha da dona Maria Neta, filha do seu Durval. Eu tenho muito orgulho de onde eu venho. Filha de pescador. Filha de pescador. Exato. Isso é que é bonito, né? Às vezes a gente acha que a beleza, ela estaria, sei lá, no sul, sei lá, numa cidade grande. E a beleza está onde? Está onde alguém te
te encontrou? Como foi esse desejo, Bia? Conta pra gente, para os nossos diversos telespectadores, como foi esse desejo de participar, de concorrer do Miss Trairi? Vamos começar por aqui, né? Como foi isso? Conta pra gente assim, como foi que você chegou até aqui? Bom, tem muita gente que acha que eu participei a primeira vez, que foi agora em 2022, mas não foi. Eu participei em 2012, 2015, Aqui? aqui. 2012 eu estava, viu? 2012, 2015, eu acho que em 2012 a Ismênia era até jurada. Ah, olha aí. Eu era bem novinha mesmo. Olha, para quem não sabe quem é a Ismênia, né? A Ismênia é nossa empresária, Isso, né? Que está ali apoiando, né? E exatamente. assim, então você tem essa referência da Ismênia. Então a Ismênia foi essa incentivadora, é isso? Não foi. Foi os meus amigos, né? Viam Seus um potencial amigos. muito grande em mim, e eles ficavam direto: vai, mulher, se inscreve, vai que tu ganha, que eu acho que tu ganha. Mas eu nunca ganhava. Nunca ganhava. Então eu tinha aquele pensamento: ah, eu não vou mais participar, não, porque eu nunca ganho, né? Eu tinha esse pensamento. E aí eu tentei primeira vez em 2012, tentei 2015, junto com a minha sobrinha. Ela foi até a vencedora, a Michelle. Aí teve acho que passou um ano sem ter o Miss. Acho que teve um ano sem ter. E Acho que aí 2013, eu acho, se eu não me engano, né? eu acho que 2016 também, se eu não me engano. 2000, não. Enfim, Enfim, só sei que aí as meninas, né, diziam muito: Bia, se inscreve, mulher, se inscreve. Aí eu não, eu tenho vergonha. Eu morria de vergonha de ficar de biquíni. Hoje ainda eu tenho, eu ainda sinto, né, porque não é fácil você mostrar o seu corpo para o público, né? Pessoas lhe julgando. E enfim, só sei que eu dei a cara a tapa, fui. está aqui, Bia, assim, falando um pouco, a gente começou a falar um pouquinho sobre sua família e a gente viu no vídeo de apresentação também que você tem outros irmãos. Conta pra gente quantos irmãos você tem, como é que é assim, essa família, a tua família te apoia, te incentiva e diz, olha, ou vai dizer assim, não, isso é bobagem, menina vai fazer outra coisa, esse negócio de desfilar, isso não ganha dinheiro, vai ser médica, vai ser alguma coisa. Já escutou isso? Não, nunca escutei isso da minha família, não. Eles sempre me incentivaram também, né? Sempre acreditaram no meu potencial. Mas meu sonho mesmo era ser modelo, né? É ser modelo. Não era, é. Ainda o foco é esse. E eu tenho três irmãos. Três Três irmãos irmãos vivos. vivos. A gente éramos 15. Morreu uma quando bebê, ainda uns 9 meses, uma das mais velhas. E aí ficou os 14, né? Todos vivos. Aí são 10 mulheres e 4 homens. Eu vou também tirar aqui um pouquinho da minha. Agora, já que ela tá famosa, viu? O Ari tá aqui nos assistindo. Já que ela tá famosa, agora eu vou dizer, viu, Juscelino, secretário que tá ali na plateia. Se você não sabe, Bia, a nossa família, eu acho que a gente tem um pouquinho de, vamos dizer assim, de parentesco, porque a minha tia, Cília, é casada com o seu tio. Sim, então Eu não a minha sabia. tia, Cília, é irmã do meu pai, né? Então, assim, pra gente, assim, poder e ver uma trairiense, né, levar o nome da nossa cidade. E como é que você se sente, assim, levar, chegar lá? Eu estou aqui representando 60 mil trairienses, né? Poderia ser um dos 60 mil, mas sou eu. Conta pra gente, assim, como é que é e como é que é essa responsabilidade de carregar, não é? Essa responsabilidade e levar a beleza das mulheres trairienses para o Ceará, quem sabe para o Brasil. Sonho alto, viu? Se Deus quiser, Deus abençoe. É prazeroso demais, é uma honra, né, levar o nome do meu município para o maior concurso de beleza do estado, né? Não é qualquer concurso, é o Miss Universo Ceará. É uma franquia muito alta, o Miss Universo. Então ele é muito importante. E aí eu ganho o Miss Universo Ceará, levo o meu Trairi para o mundo todo. Então, assim, é uma responsabilidade muito grande. Mas é gratificante demais. Muito gratificante. A Eu me gente sinto muito feliz. vê no seu rosto assim essa expressão de fato de que você
está com grande confiança. Você se sente confiante de dizer assim: eu trouxe a faixa para o meu treino. A gente tem que, Sim. né, assim, você é linda. Então, Obrigada. assim, bem, eu acredito que os jurados não vão escolher outra pessoa senão a Bia Militão, né? Eu acho que é Tem que preciso. escolher, E, né? no, é, e nós, trairienses, você que está nos assistindo nesse instante, precisa apoiar, não é? Eu acho que esse é o Sim. momento de apoiar. Nesse instante aqui, eu estou seguindo o meu roteiro. Quem estava me acompanhando aqui, eu não sei as patentes de um policial, mas ele já trabalhou aqui no Trairi, já mandou os parabéns aqui para você. Eu acho que hoje ele é major. Deixa eu ver aqui bem direitinho. Eu acho interessante fazer essa citação. Pronto. Major Tenente Moura. Pronto. Tenente Moura tá aqui nos acompanhando e também lhe parabenizando, tá certo? Muita gente aqui, eu não estou com o retorno do pessoal, que a gente já ia fazendo esse feedback. Mas só voltando aqui a nossa pergunta. Então, assim, vamos ganhar e vamos trazer esse título. Vamos, sim. O intuito é esse, né? Na verdade. Então, peça aos nossos seguidores para que onde é que te conhece, onde é que te segue, qual o teu Instagram. Eu acho que a gente já pode estar conversando com eles, já começando assim a te seguir, né, a te dar Sim. força, porque eu acho que isso é muito bacana quando a cidade também está aqui Apoia, né? apoiando. Exatamente. É muito importante a cidade apoiar a MIS. E, tipo assim, todos os arrobas que eu colocar nos meus status, nos meus stories, vocês sigam. Isso me ajudará bastante no meu engajamento, né, na internet. E o meu arroba é Bia Militão. Arroba Bia Militão. Isso. Muito bem, a gente tem várias pessoas aqui conectadas, tá certo? Várias pessoas acompanhando a nosso podcast, e também a gente tem boas visualizações posterior a esse momento, né? Ao momento que a gente está ao vivo. E aí eu queria também aproveitar para a gente colocar, né, Evaldo? Se você já puder colocar umas imagens em que você participou do último desfile, né? Você disse que participou de outros e que não foi vencedora, e agora você conseguiu ser vencedora no último concurso que você participou. Não, não, não era esse vídeo. Pronto, esse vídeo aí. Então, assim, quem está de casa, Bia, tá podendo te acompanhar, veja aí essas belíssimas imagens. Isso aconteceu na praça, né? A praça Mártires da Terra, nos 71 anos de emancipação política. Foi uma promoção da Secretaria de Cultura. Foi aí onde te descobriram, né? Aí foi aí onde você realmente chegou e colocou. Conta pra gente como foi, que emoção você sentiu. Aí você já sentia que você venceria esse concurso municipal. Com quantas pessoas também você concorreu? Eu concorri Fala mais perto do microfone, pronto. com 12 meninas. Eram 12. Lindas, lindas, lindas. Todas elas tinham potencial de ganhar assim como eu, né? Então eu acredito que eles viram um potencial maior em mim, né? Por isso que eu venci o concurso e eu fui com garra, eu fui com o intuito de ganhar. Eu disse, botei na minha cabeça, eu vou nesse, e eu vou arrastar a coroa e vou arrastar o título de Miss Universo Trairi E 2022. E conseguiu. consegui. Como foi esse sentimento quando você recebeu a faixa que daqui a pouco a gente vai inclusive mostrar para os nossos seguidores, para os nossos telespectadores? Como foi quando você recebeu? Eu acho que a gente tem as imagens, né, Evaldo? É mais na frente? As imagens quando você recebeu a coroa. Como foi assim esse sentimento? Foi emoção misturado com felicidade. Eu ainda não estava acreditando ali. Ele disse que ia dizer as cinco melhores, né? A top 5. Aí foi dizendo por ordem alfabética, né? Mas aí ele foi dizendo uma, foi dizendo outra. Aí disse outra, outra. E eu, meu Deus, eu não vou entrar, não. Meu Nem Deus, nas meu Deus. cinco, né? Nem nas cinco. Aí disse Beatriz Moreira. Aí eu fui pra frente um pouquinho, né? Porque era um passo. E aí ele foi dizendo, em quinto lugar? Aí disse o nome da menina. Aí eu fiquei. Vai falar?
eu fiquei no top 2, né, junto com a Clara. E aí a gente ali pegando na mão, desejando boa sorte uma para a outra. Foi muito emocionante, foi... Eu chorei de emoção, então aquilo ali, eu vi a minha mãe assistindo, né, meu pai. E isso ali foi... Eu, quando eu vi eles, eu comecei a chorar. Então... E assim, o bonito de tudo isso, né, Bia, porque assim, seus pais... São pessoas simples, são pessoas humildes, sim, são pescadores que, com muita dignidade, é, te educaram, educaram os seus filhos. Você está aqui, você poderia estar trilhando um outro caminho, mas você escutou a orientação dos seus pais, da sua família, e hoje você está aqui, não é? É, nos dando orgulho, sendo orgulho, não só para nós, trairiense, mas pra, eu acredito, para o estado do Ceará. A gente vê nos seus olhos assim brilhando assim o quanto você se sente honrada de carregar nessa coroa e poder representar. E essa sua humildade, eu acredito, é que vai te chegar a esse título. A gente torce, nós trairienses torcemos por isso e nós acreditamos, assim como você acreditou um dia, né, que seria classificada a nível municipal, pode ter certeza que nós também confiamos estadual em você, né, para esse concurso estadual. Eu te pergunto, além do estadual, você me disse que sonha em ser modelo. Quais são os seus sonhos, assim, digamos que você foi escolhida a Miss Universo do Ceará. Quais são os teus sonhos? Conta pra gente. É ter mais visibilidade, né, nessa área. Mesmo se eu não for a dona desse título, né, que eu espero do fundo do meu coração, se Deus quiser e Deus abençoe, que eu seja a nova Miss Universo Ceará, é ingressar assim mesmo na parte de modelo, entendeu? Modelar. Esse é o meu maior sonho. Então... É isso. Já tá, é o primeiro passo. Sim. Um concurso desse, Bia, não é fácil, né? Não é fácil. Até porque, assim, vem as emoções, vem também até um pouquinho de ansiedade. Quem não estaria ansioso por esse momento? Conta aí pra gente como é que está sendo essa preparação. Conta aí para o nosso público e para as pessoas também que vão nos acompanhar mais tarde pelo nosso podcast, a gente conta. E quem entrou agora, a gente está entrevistando Bia Militão, ela que concorre, representa a cidade do Trairi no concurso Miss Universo Ceará, tá certo? Ela está aqui conversando conosco nesta noite de hoje, do dia 15 de maio, mas eu acredito que tem toda uma preparação. Como é que está sendo essa preparação para este momento? Conta pra gente assim, os bastidores, né? A gente gostaria de saber. Assim, o povo vê muito, assim, só mesmo o resultado, né? Não vê o que está passando por trás. É muito difícil, não é fácil. Você que um dia sonha em ser uma Miss Universo Trairi, uma Miss Universo Ceará, uma Miss Universo Brasil, você tem que ralar muito. Então, assim, se você tem esse sonho, não desista. Já começa de agora, entendeu? Já começa de agora a estudar, a se atualizar, porque não é fácil, não é fácil. E assim, lá vai ter o confinamento com todas as meninas. E o primeiro contato com elas foi muito bom, né? Foi uma experiência, assim... Quando eu cheguei lá, eu fiquei muito mais... Tímida. Retraída, porque eu não conhecia elas, mas elas me receberam super bem. Tem meninas lá que já são experientes, né, nesse ramo, que já são já engajada nisso, já participaram de outros concursos, então elas sabem mais ou menos como é que funciona, né? Então elas estão, tipo assim, um passo à frente, mas não tá, né? Porque o concurso, ele sempre muda. Então não é a mesma coisa, tipo, do ano passado não é a mesma coisa desse ano. É sempre muda, sempre vai mudando. E o Ceará é um dos primeiros, assim, disparado. O Ceará, a gente tem, né, muitas belezas naturais, muitas praias, e a praia em si, ela é um convite até mesmo para, vamos dizer assim,
para uma qualidade de vida melhor, né? Você que mora na Praia da Canabrava, quem não conhece a Praia da Canabrava, né? Um dia possa conhecer uma linda praia. E lá na praia a gente tem muitas coisas bonitas para se mostrar, inclusive a Bia, né? A gente está aqui trazendo, inclusive a Bia. Obrigada. E a Bia é, com esse sorriso maravilhoso, nós acreditamos, como a gente está sempre colocando essa palavra, acreditar, porque eu acho que é esse sonho. Deixa eu te perguntar uma coisa, Bia, assim, você, desde criança, você sonhou com isso? Fala um pouquinho sobre isso, mas assim, eu acho que não ficou bem claro. É de agora? É de criança? Conta pra cima, quanto foi que você se sentiu? Eu acho que eu posso, eu acho que eu vou por aqui. Não, esse nunca foi o meu sonho. Nunca foi o sonho? Não, de ser Miss, não. Nunca passou assim pela minha cabeça. Até porque eu também não conhecia, né, o mundo Miss, não conhecia muito sobre. O meu maior sonho mesmo era ser modelo, né? Desfilar em passarela, ser bem vista por aí, capas de revista, essas coisas. Ah, entendi. É. Pois pronto, já que você falou sobre isso, a gente tem imagens suas, que o pessoal aqui veio trazer pra gente, imagens suas de biquíni, tá? Pra as pessoas poderem te ver lá de casa, né? E depois ficarem aí apreciando, né, a sua beleza. A gente, mais uma vez, são imagens, inclusive, do nosso cinegrafista que está aqui conosco, né? O Evaldo, que fez essa transmissão, e ele aqui também nos ajuda, né? Veja aí, a gente vai acompanhar esse momento, né, do seu desfile. Foi aí, a gente pode, olha a quantidade de pessoas também participando nesse momento. Acredito que foi um momento também, digamos assim, de muito nervosismo, né? Como você disse, você, assim, querendo ou não, cria um clima um pouco mais tenso, né? Desconfortável. Até porque, assim, conta aí pra gente. É desconfortável porque você tá mostrando o seu corpo, né? Você tá mostrando o seu corpo para milhares de pessoas. Olha o tanto de gente. Então eu estava muito nervosa, mas, né, o meu rosto não transparecia isso. Eu não deixava passar isso para o público. Mas o meu coração, só Deus sabe como é que estava. Então, assim, é muito difícil mesmo, porque tem várias pessoas ali lhe julgando, tem pessoas que estão ali lhe apoiando, né? Lhe criticando. Me criticando. Que não teria coragem. Muitas pessoas não teriam coragem exatamente. De subir numa passarela, né? Principalmente, agora para começar a encontrar defeitos, mas são muitas pessoas que fazem isso, né? Eu quero te parabenizar, né, por essa coragem, por essa ousadia, não é? Essa ousadia de poder, de poder ter ido lá e ter insistido, né? Insistido. Eu não sei se eu posso comparar, sabe, Juscelino, mas eu me lembrei de uma coisa agora. A história da Bia é muito parecido com aquele cantor, como chama? Pablo Vittar, não é? Vocês lembram da história dele? Eu acho que as pessoas nem gostam do ritmo, mas ele era uma pessoa que foi, inclusive, num programa, se eu não me engano, do Silvio Santos. Eu vi essa história ali, do Silvio Santos. E lá ele foi reprovado enquanto candidato, né? O Ídolos, pronto, no programa Ídolos, pronto. No programa Ídolos. E ele não desistiu desse sonho, né? Eu estive no Carnaval de Aracati, eu sempre gosto de ir passar pelo menos um dia no Carnaval de Aracati, como também estive prestigiando o Carnaval aqui, né, de Trairi. E lá a gente viu o quanto as pessoas, sabe, assim, idolatraram, né? Aquela pessoa que um dia foi reprovado, né? Que não desistiu de um sonho. Eu quis trazer essa história de vida que aconteceu, porque assim eu achei parecido, né? Ele não desistiu, né? Exatamente. Não é? Agora, é incomparável. Tem minhas críticas em relação à voz, mas aqui nós não vamos fazer esse comentário. É incomparável, né? Do seu potencial de poder vencer esse concurso, com certeza. Você viu aí, né? Você falou aqui um pouquinho da Ismênia. Você disse assim: a Ismênia estava lá no júri, mas mesmo assim, naquela hora, ela não, digamos assim,
Eu também não era nem conhecida. Não, assim. não te escolheu. É, né? Eu era novinha. Ninguém me conhecia. E hoje ela acreditou no seu potencial, potencial, não é? Exatamente. Então, assim, pra você, como é pra você? Você tá. Tem mais pessoas te apoiando, além da sua família, dos seus amigos. Você me disse que sua família te apoia, te abraça. Além dessas pessoas, existe mais outras pessoas que te apoiam? Não precisa ser lembrado os nomes detalhadamente. Fica à vontade para você lembrar de quem está te apoiando nesse momento. Sim, os meus amigos. Meus amigos estão assim, com sangue nos olhos, né? Possamos dizer assim. Eles estão com sangue nos olhos, mandando mensagem de carinho, de conforto. Não só eles, né? Mas outros seguidores, né? Que eu não conheço, mas me mandam mensagem de carinho. Eu acredito em você, você tem potencial, você vai longe. Isso tudo é muito bom, muito bom. E eu tento não ver muito comentários. Não gosto muito, porque, assim, pode me desestabilizar, né? Mas pode também me deixar lá em cima. E achou que já ganhou, né? Exatamente. Então, assim, eu, ao meu ver, eu não me acho a favorita, né? Então, eu acho pra mim isso. Eu acredito que isso é bom pra mim. Sim, essa história do que já venceu, do que já ganhou, porque eu sou a mais bonita. Exatamente, eu acho que esse é o caminho, né? Exatamente. Sendo que a gente tem esse reconhecimento, mas você tem que estar sempre... Isso tudo pode poluir a minha mente, entendeu? E eu achar que, eu sou melhor do que fulana de tal. Então, eu vou... Aí faz lá na hora uma coisa ruim e pronto, não ganha. Até porque, assim, você vai ter uma performance... Naquele momento você precisa estar realmente concentrada, né? Sim. E chegou algum momento assim dizer, não, eu não quero mais ir, me incentivaram, mas eu não gostaria de ir. Qual seria assim, essa motivação que fizesse com que você não participasse? Assim, é um momento assim, muito difícil, sabe? É cansaço, são muitas coisas que acontecem. É que nem eu disse, as pessoas só vê o feito, né? Não vê o que tem por trás. Não vê os bastidores. Não vê os bastidores. Queria dizer quem seriam essas pessoas que estão nos bastidores contigo? Sim, também. Porque eles sofrem junto comigo também, né? Então, é muito difícil. Eu vou para um estadual, um dos melhores dos estados. O Ceará é lá na frente, entendeu? Ele é lá na frente sempre. O Ceará é um nível nacional. A apresentação deles é diferenciada. Não é porque é o meu estado, mas se você comparar o estado do Ceará e os outros estados, você vê uma diferença ali. Isso é verdade, Bia. E inclusive em todos os movimentos que eu participo dos movimentos da área da saúde, a gente vê o quanto o nosso estado, ele é articulado, sabe? Ele é organizado em todas as áreas. Uma época, na militância sindical também, a gente, enquanto levava uma caravana de 2-3 ônibus para um congresso, outros estados bem maiores levava um ônibus, ou às vezes ia de carona com nós cearenses, né? Com os ônibus que iam para esses congressos, né? Então, quando você faz essa fala, eu lembro, né, dessa possibilidade realmente de que o Ceará é arretado, é caba da peste, não é? E principalmente os trairienses, né? Até porque, assim, fala pra gente como é ser trairiense, como é que é morar nessa terra maravilhosa de tantas praias lindas. Conta pra gente aí como é que é ser do Trairi e morar na Praia da Canabrava. Eu me sinto privilegiada, né? Me sinto muito privilegiada porque aqui é um espaço assim, diferente. Aqui você se sente acolhida, né? Então quem vem de fora, que chega aqui, não quer mais sair daqui, né? Não quer ir embora. E a gente acolhe muitas pessoas. E assim, eu moro em Canabrava, já tem 25 anos que eu moro em Canabrava. Vai fazer agora 26 anos que eu moro em Canabrava.
Então, o meu lugar, Ave Maria. Eu sou apaixonada pelo meu lugar. É, a gente mora onde as pessoas vêm passar férias, não é? Exatamente. As pessoas pagam para vir conhecer. Praias belíssimas. Praias belíssimas. Um turismo assim que é além. E é muito bom morar na Canabrava, gente. Não é só porque eu sou de lá, não, viu? Mas é muito bom, é calmo, não tem muito barulho de carros, não tem essas coisas. É uma comunidade, né, bem tranquila. E é isso. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu sempre pergunto para os meus convidados no final, já chegando próximo ao final do nosso programa. Tem alguma coisa assim engraçada que aconteceu já assim na tua vida, que tu pudesse contar pra gente? Sei lá, alguma coisa assim que você fez e que foi um mico, sei lá. Tem alguma coisa assim para que possa compartilhar com a gente? A Bia não sendo candidata a Miss, como é essa Bia? Menina, a Bia, ela é um pouco explosiva, sabe? Ela é um pouco explosiva. Mas é só um pouco. Eu acho que todo mundo tem esse pequeno defeito, né? Se aconteceu algo na minha vida engraçado, gente, quando eu era criança, será que eu conto? Quando eu era criança, eu fui participar de um bingo, né? Lá na minha localidade. E assim, eu não era... Eu era o quê? Eu era uma adolescentezinha ainda. Eu tinha o quê? Uns 12 anos. Mas aí eu passei vergonha, né? Passei vergonha, a bichinha, meu Deus. Dá até pena. Aí tinha um bingo. E o bingo não começava e dizia... Aí eu dizia assim, eu querendo fazer xixi, né? Com vontade de fazer xixi. E eu com a cartela na mão. E aí eu perguntava, não vai começar agora não, né? Eu posso ir em casa fazer xixi, porque eu tô com muita vontade de fazer xixi. Aí não vai começar agora. E eu com medo de perder o bingo, fiquei lá. Aí fiquei esperando, e nada desse bingo começar. Aí eu posso ir só fazer xixi? Me esperem, por favor. Aí eles, não dá tempo não. E ninguém queria ficar com a minha cartela. Judiação com a criança, meu Deus. E aí a vontade foi tão grande que eu fiz xixi na frente de todo mundo. foi muito constrangedor aquilo ali. Oh, meu Deus. Aí todo mundo sentiu pena de mim, parou o bingo e pronto. Aí eu fui pra casa chorando, porque aconteceu isso. Então, assim, é essa naturalidade, né? É essa nossa candidata, a Bia, que vocês estão acompanhando, ela teve toda a infância em uma comunidade simples, né? A gente está falando aqui, às vezes tem muita gente que assiste ou que revê, reprisa, é que é de outro estado, assim, é bom até que a gente faça com que as pessoas saibam onde é que nós estamos, né? Nós estamos na cidade de Trairi, a 120 quilômetros da capital. Nós temos várias praias aqui, a mais conhecida da maioria das pessoas é Flecheiras, Mundaú e Guajiru. Aí nós temos outras praias belíssimas, como a onde você mora, que é Canabrava, em Buaca. E temos diversas lagoas, como a Lagoa das Almécegas. E Trairi, assim, tem um potencial muito grande de cultura, de belezas naturais. Deixa eu te perguntar, Bia, você me disse que tem muitas pessoas te ajudando nesse processo. A Secretaria de Cultura, alguma empresa local, alguma loja, alguém está te ajudando a te tornar esse sonho realidade? Com certeza. Assim, quando eu descobri no mês passado que eu ia participar do Miss Universo Ceará. Nunca na minha vida que eu poderia imaginar que eu iria participar. Para você foi uma surpresa. Foi uma surpresa muito grande, né? E aí o Guilhermino, diretor do Miss Universo, né, Ceará, ele entrou em contato comigo e ele disse assim, seu sonho vai ser realizado. Você vai para o Miss Universo Ceará. E você tem um anjo na sua vida. E eu, meu Deus,
e agora? Eu fiquei assim surpresa, mas eu? Aí eu perguntei quem era, ele disse que era a Ismênia, né? Que ela lutou muito para isso, para me chegar no Miss Universo Ceará. Então ela é minha patrocinadora, junto com a prefeitura, eles, sabe, a prefeitura, ela, junto com a Secretaria de Cultura, todo mundo me acolheu muito bem, né? Então, assim, ela é minha patrocinadora, a Jolie Marie está me patrocinando com todos os looks do confinamento, não só os looks, mas ela me deu alguns presentes, né? E tá sendo maravilhoso, maravilhoso até aqui. A Bia, em casa, ela também, assim, ela fica toda arrumada, toda produzida, ou a Bia é, assim, um pouco despojada? Como é que é a Bia em casa? Como é que é? Conta pra gente aqui. Como é o dia a dia da Bia? Ela acorda de manhã, vai pro trabalho, volta, estuda, como é? Eu acho que eu acabei esquecendo essa pergunta do seu dia a dia. Conta pra gente aí. A Bia, ela não é montada assim 24 horas, né? Então, a Bia, ela é mais caseira, né? Eu sou mais caseira, ajudo minha mãe nas atividades de casa, cozinho, toco violão, canto. Você toca violão? Toco. É, porque seu pai é um grande artista. É, sim. É um grande artista, um grande compositor. Sim. Um grande poeta na nossa cidade, muito inteligente, nunca teve um estudo assim, nunca teve estudo ele, nunca terminou o ensino dele, que nem minha mãe também, mas o cara é o cara, ele é altamente inteligente. E você estuda ainda? Ganhei, né, no Miss Universo Trairi, eu ganhei uma bolsa de 100% da Unicesumar. Olha aí, cara, qual curso que você cursa? Gestão financeira. Gestão financeira, então já tá, vai cuidar aí das finanças, que com certeza você será a nossa representante do estado do Ceará, eu tenho certeza se disso. Se Deus quiser. Deixa eu trazer aqui, eu não sei se vocês querem trazer, alguém quer trazer aqui para sair nas câmeras, não sei como é. A gente tem uma imagem entregando a coroa, o Evaldo, a gente queria mostrar também aqui ao vivo e a cores, não é? Quem traz aqui pra gente? A gente mostra a imagem, Evaldo? Deixa eu mostrar aqui primeiro. Olha só, esse é o momento em que a Bia recebe a coroada, não é? Foi, qual foi a data, hein, pessoal? Eu 20 de novembro de 2022, não é isso? No 71 anos de emancipação política de Trairi. Essa faixa, não é, que ela representa, estou vendo aqui na nossa bancada, uma linda faixa, não é? Com o brasão do município, o brasão do município. Então, assim, a gente vê você recebendo. Essa era a ex-miss, não é isso? Isso. Quem? É a Elaine. A Elaine era de onde? É daqui mesmo. Daqui do centro. Ela é minha prima, minha sobrinha, né, na verdade. Olha linda aí. Olha que coisa linda, não é? Assim, a gente viu, eu acompanhei, assim, muita gente acompanhou, Bia, esse momento. Inclusive, você está mostrando aqui, pode levantar, né? Levantar? Olha assim, a gente está conseguindo ver, olha a faixa, né? Linda. Chegou até, fico arrepiado, né? Com essa faixa. Pode até colocar, né? Para ficar aí já a caráter, né? Para que os nossos... Pronto. A gente está aqui ao vivo, né, pessoal, do nosso podcast. A gente conta recebendo a Bia Militão, ela que representará o município de Trairi no concurso Miss Universo Ceará. Nós, as nossas torcidas, né, para que ela
possa realmente, e com certeza a gente acredita que ela trará esse título, né? Olha a beleza, vocês que estão vendo, a gente tem um certo delay aqui do ao vivo para cá, mas muita gente, viu, Bia, já mandou os parabéns, lhe parabenizando, minha Miss, Michela Araújo, não sei se você conhece. Sim. Michelle, muita minha gente. Sobrinha. Pronto, muita gente aqui participando, dando forças, né? Dizendo que você com certeza será, né? Trará esta coroa que está aqui no nosso meio, esta faixa que você recebeu, né? Das mãos dos trairienses, e agora deverá receber dos jurados. Né, dos jurados lá em Fortaleza. Você pode dizer quando seria a data do concurso? Já tem data, já tem local? Sim. Como é que vai ser? Como é que esses preparativos para a gente? Se já foi algum ensaio, algum momento desse? Conta para a gente aí como é que está assim já e qual é essa data? Agora, final de semana, como os meus seguidores podem ver, teve o workshop com o Doug, né, o maior do Brasil, professor de passarela. Ele é uma pessoa incrível, gente, incrível. Então teve ensaios de passarela com ele. Tivemos também fotos oficiais e vídeos oficiais, né, que não são mostrados agora, mas durante o concurso vai ser todo mostrado, vai ser... entregue pra gente estar postando também nas nossas redes sociais. E a gente fica 3 dias confinadas. Na verdade, 4, né? A gente entra no confinamento num hotel Grand Marquise, né, de 5 estrelas, lá em Fortaleza. Dia 22 de maio, aí a gente fica 23. Aí no dia 24 tem a preliminar, eu creio, né? Seja dentro do hotel. Não é aberta ao público, mas eu acredito que eles vão transmitir. E no dia 25 é a final. Dia 25 de maio. 25 de maio. É a final. Tá bem pertinho. Como é que tá o coração aí, assim? Tá mil. Tá mil. Olha, você tem um admirador, viu, Bia, que ele estava organizando um evento lá no nosso distrito esse final de semana. E eu conversei e disse, olha, você não vai participar do dia seguinte, não vou, porque eu irei prestigiar nossa Miss Trairi, que está concorrendo a esse título. Essa pessoa chama-se Antônio Juscelino, viu? Nosso secretário de Cultura, que inclusive está aqui. Aí eu cobrei a presença dele e disse, amigo, eu só cheguei no outro dia. Eu não entendi porque não é agora sim, agora eu entendi. Realmente ele precisava ter deixado lá meu evento, tá? E ter ido lá participar desse momento. Olha, agora eu tô vendo que uma pessoa tá querendo participar aqui. Tá querendo participar. Ela disse que não gosta dos bastidores, a gente falou um monte, né? No nome, né? Dessa pessoa. E ela resolveu entrar na nossa bancada, não estava combinado, viu? Não estava, tem várias testemunhas aqui, não estava a gente falando Ismênia, quem é essa Ismênia, né? Quem será essa Ismênia? A gente agora vai mostrar quem é Ismênia. Já tem câmera aí, Evaldo, para Ismênia? Boa noite, minha querida Ismênia, que prazer estar te recebendo aqui nessa bancada do nosso podcast. Boa noite, Márcio. Obrigado. Em cima. Pronto. Então, boa noite Márcio. É um prazer estar aqui com você, tá bom? Estamos aqui junto nesse projeto. E assim, nosso agradecimento, né? Mas ainda não terminou o podcast, tu pode continuar, eu sentei aqui. Então, por enquanto, só boa noite. O que você quer saber? Pode perguntar, se eu puder ajudar, vai sim. Pronto. Ismênia, ela te disse que você é a maior incentivadora desse projeto, como você colocou, esse projeto de levar o nome da nossa cidade. A Ismênia, sabe, eu sou fã da Ismênia, porque assim, tudo, acho que é ela e o Raimundo Wilson, que a empresa dela, a PrestServe, tem lá 100% trairiense. Eu acho que esse sonho de levar o nome da nossa cidade, de acreditar que é capaz, de que algo
coisas positivas, porque não, muitas vezes o nome da nossa cidade ou de outras cidades são colocadas, são manchadas de forma negativas. E a Ismênia, ela tenta fazer isso de forma positiva, não é? Levando o nome do Traíra. Foi isso que te fez acreditar na Bia, Ismênia? Sim, sim, sim. É, assim, isso foi um projeto, né? Um projeto grande. Primeiramente, eu quero dizer para vocês, isso é um projeto muito grande, tá? Colocar uma pessoa no Miss Ceará Universo, como realmente a Bia falou, não é fácil, mas assim, é grandioso, envolve muitas pessoas, né? Envolve muita coisa. No caso aqui, houve uma junção, uma conversa, né? Entre a secretaria, em primeiro lugar, agradecer bastante a Secretaria de Cultura, na pessoa do Juscelino, a Prefeitura, né, na pessoa do Gustavo e da Primeira-Dama, que foram assim, unânime na resposta, aceitaram fazer a parceria, né, e a PrestServe, que é a minha empresa. Né, isso é uma junção. E mais infinitas lojas locais que estão patrocinando a Beatriz, né, nos ajudando com o projeto, porque, na realidade, a gente organizou um projeto e estamos tornando ele realidade. Né? Então, assim, ela está bem cotada, muito bem cotada dentre as meninas, tá? A gente recebe muito elogios, está assim, se destacando bastante, está usando muito o nome do nosso Trairi, como você falou. Eu amo ser trairiense, eu amo morar aqui, a minha empresa PrestServe é daqui. Eu estou aqui para incentivar não só a Beatriz, mas todas as meninas. Já temos projetos, inclusive, para o ano que vem. A gente ainda está pensando, a gente está aqui concluindo, né, os projetos para o ano que vem, porque a gente vê potencial nessas meninas, né? São meninas lindas, né? E aí, assim, com uma prefeitura maravilhosa que faz aquele concurso no mês de novembro, né, na festa do município, que faz esse concurso acontecer, que não é um concurso fácil. Gente, é um concurso difícil. Começando daqui, tá? Assim, a prefeitura faz aquela festa bonita, faz o concurso acontecer, então é uma super parceira, né? Quando nós nos juntamos estamos aqui com resultado maravilhoso até aqui, tá? Espero ter resultados brilhantes aí para frente. E, assim, desde já, convocar todas as meninas para novembro. Juscelina até disse, Ismênia, cuidado. Eu disse, não tem como voltar atrás, o projeto é muito lindo. Eu vejo, Beatriz, também, até o depoimento do que você falou aí da Secretaria de Cultura, e eu pude acompanhar um pouquinho, eu confesso que eu ainda não me adaptei aos novos... aos eventos, eu não participo tanto dos eventos, essa que é a realidade. Mas eu percebi no dia do concurso muitos presentes, muitos brindes, muitos patrocinadores, muitas empresas querendo patrocinar, sabe, Ismênia? E assim, aquilo ali, eu fiquei muito feliz de ver, né, das pessoas acreditarem, né? A gente vê aqui o entusiasmo da Ismênia e também a sua força de vontade. Não adiantava a Ismênia estar aqui, e o Juscelino, o Ari, que está ali nos bastidores. O Ari, que é um cara que eu tenho uma admiração, só fazer aqui um parêntese, uma admiração muito grande pelo tipo de mídia, Ismênia, que o Ari direciona, sabe? Ele não é uma mídia agressiva, não é um cara que está aqui buscando apenas curtidas, seguidores, mas é o Ari que mostra a Beatriz. É o Ari que mostra aquele prêmio que premia as empresas, os destaques, né? Que usa a rede social para o bem, para o social mesmo, né? E que muitas vezes a gente, talvez, Ari, a gente não vai ter todos os seguidores que a gente gostaria de ter, porque a gente não utiliza a nossa rede social para o sensacionalismo. Mas para dizer, olha, estava lá escondida a Beatriz e de repente ela apareceu, né? A gente viu aqui, inclusive, você tem um fotógrafo que te acompanha, porque é muito importante essa parte realmente de mídia, de fazer com que as pessoas apareçam, né? Então, assim, isso é importante. Esse momento aqui para você, você pode ter certeza. No dia seguinte, as pessoas vão dizer, eu te vi lá no podcast, a gente te conta. Você tem, né? Isso tem um poder muito grande de informação. E tendo a Ismênia como sua patrocinadora, não precisa de muita coisa, não. Só do seu talento.
Mas verdade. A prefeitura, a gente não pode esquecer. Não, mas eu digo tá, você, porque você está aqui, sim, né, Ismênia? Eu entendo, a prefeitura, ela tem realmente... Eu acompanho, tanto que o Juscelino estava comigo lá na Munguba e ele me abandonou para ir lá, para ir lá para aquele momento que vocês estiverem em Fortaleza. É isso, né, Márcio? É um projeto, é como eu falo para vocês, não é um projeto pequeno, tá? É, a gente precisou sim, tem toda uma equipe por trás, fotógrafos, de maquiadores, de treinadores de passarela, de treinadores de oratória, de treinadores faciais. É realmente um rito muito grande, tá? É, assim, então, pra gente... E o Ari, né? O Ari, até agradeço aqui e tal, chegou pra gente nesse momento que a gente estava precisando. Nós engajamos ele no projeto, e ele tem nos dado, graças a Deus, tem feito o serviço muito bem, né? Porque nem todas as vezes a gente pode estar presente, nem eu, nem o pessoal da cultura, entendeu? E aí, assim, o Ari chegou para realmente nos ajudar, e tem realmente nos ajudado, né? Aproveitando o teu podcast, eu quero deixar aqui um agradecimento mais que especial a uma pessoa trairiense, tá bom? Que nos acolheu, assim, divinamente bem, que nos recebeu divinamente bem, tá? Que é a Imaculada Gordiano, tá? Doutora Imaculada Gordiano. Imaculada Gordiano. Ela é um amor de pessoa. Uma vez até chamei, convidei ela para vir para o nosso podcast, ela disse que viria, mas tinha um voo para o Juazeiro do Norte, mas a doutora Imaculada ainda está devendo a nossa visita aqui. Imaculada Gordiano, por sua Marie, por sua Julie Marie. Jolie Marris, uma loja extraordinária de noivas, de aluguéis. Ela abriu as portas dela para nós, né? Para toda a equipe, desde o momento que foi procurada. E ela realmente cedeu looks maravilhosos aqui para a nossa Miss, né? E aí, assim, realmente a gente ficou encantado. E é uma pessoa que, como eu, como o Raimundo Wilson, que você falou... É muito trairiense. Eleva o nome do trairi, não é? Achei muito legal, fiquei muito encantada, muito encantada. Toda a equipe ficou muito encantada. É isso, Bia, que você quer fazer? Levar o nome do trairi, assim como a Ismênia fala, com toda essa firmeza? Com certeza. Nosso trairi vai ser tão visto, vocês não têm ideia. Através da nossa Miss, sim, Beatriz Militão. Sim, eu tenho que levar isso para minha entrevista. Eu tenho que levar o nome do trairi, eu tenho que exaltar o trairi na minha entrevista para ele ser reconhecido, entendeu? Então, eu sendo a Miss Universo Ceará, eu vou dar poder para outras meninas que têm medo. Assim, eu também tenho medo, eu também tenho os meus medos, mas eu enfrento eles, entendeu? Então, isso não é um empecilho para mim. Então, eu quero dizer às meninas que isso não seja um empecilho para vocês. Se vocês querem... Assim, não é para qualquer um. Não é para quem quer, é para quem tem coragem. Para quem tem coragem de ir lá enfrentar o público, porque não é fácil. Não é fácil. Você fica com as bochechas tremendo, seu sorriso, você pensa que está sorrindo falso. As bochechas ficam assim, as carnes ficam assim. Eu acho que ninguém vê isso, né? Mas a gente sente. E é muito assim, é uma sensação... ruim, mas é uma sensação boa. É gratificante demais. É o título, não é? Sim. Não só o título pelo título, mas o título honrado, não é? É suado e também conquistado. Você conquistou esse espaço, né? Pela sua história que você nos contou. Ismênia, você falou um pouquinho aqui e a gente já está quase que encerrando. Não sei se o secretário vai querer dar um boa noite para a gente também. Importante, não é? Não sei se o Ari também quer aparecer aqui, também. Eu acho que seria interessante. Mas Juscelino, já que você falou na prefeitura, hoje, o Beatriz... O nosso prefeito Gustavo está de aniversário, viu? Está fazendo aniversário hoje. Sim, eu acho que assim, eu soube. É importante que assim, a gente se orgulhe, porque Gustavo é um menino, é um jovem, não é? É um jovem. Sabe, Márcio? Enche de orgulho. Não é porque eu faço parte da equipe dele. Hoje eu estava conversando, sabe? Eu sempre converso sobre o Gustavo por onde eu passo. Eu tenho rodado muito por aí, né? E eu sempre lembro dele com carinho, um carinho muito grande, muito especial, porque, assim, na realidade, eu conheço o Gustavo desde, né, sou
desde de criança. Mas, assim, apesar dele ser bem mais novo do que eu, né? Isso fica bem claro. Mas, assim, o que eu elevo o nome dele, cara, é como é que um menino transforma o nosso Trairi, né? Eu acho massa, eu acho maravilhoso. Eu estou aqui realmente para exaltar o nome dele. Gustavo, parabéns, viu? Parabéns, feliz aniversário. Que você seja feliz o tanto que você trabalha pelo nosso município. Quer dizer, todos aqui sabem que é muito, viu? Muito, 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 muitas felicidades. E disse aqui o Evilásio Santos, Evilásio, que é nosso servidor do Hospital Municipal, ele disse assim: levar o nome do Trairi além de fronteiras é sempre bom, seja na cultura, seja no esporte ou no turismo, é sempre bom. Ser trairiense é bom demais. É bom demais. Assim, o Trairi, a gente sente que as pessoas se orgulham, mas teve um momentozinho já da nossa história que as pessoas tinham vergonha de dizer que era trairiense, sabe, Ismênia? Eu acho que tanto o Gustavo quanto a Vanessa... Eu não quero te cortar, viu? Mas eu acho que realmente isso ficou no nosso passado, viu, Márcio? Isso ficou no nosso passado... Tá? A gente está aí com uma gestão linda, gente, o Trairi é ovacionado em todo canto, por onde a gente passa, cidade bonita, onde você passa, vê ruas sendo trabalhadas, as coisas que você não via, né, no passado, que você vê, que enche você de orgulho, sabe? Enche você de orgulho saber que tem que é tão pouco, mas para muita gente é muita coisa. Você vê o sorriso na cara do povo, entendeu? Cara, isso é gratificante demais. E eu falo isso porque eu tenho uma empresa e eu sei o que eu passei aqui no Trairi, com muitas pessoas na minha porta pedindo emprego, entregando currículos. A gente sem poder empregar todo mundo, mas com aquele carinho de ouvir aquelas conversas, né? E aí, assim, ver hoje tantas pessoas trabalhando, sabe? As secretarias funcionando, eu acho massa. Realmente, o cara é diferenciado. Parabéns ao Gustavo Moreira, parabéns ao Gustavo Aguiar, parabéns à primeira-dama pelo lindo serviço, né? Agora está vindo aí o Dia das Mães. A Aline também, tá todo mundo, todo o secretariado, que eu acho que cada um é uma função, né? É um desafio, né? A Vanessa tem uma coisa que ela, assim, ela vai além da primeira dama, eu acho legal quando ela, assim, promove esses concursos. Eu vejo que... Ela é enfermeira, mas ela anda mais na Secretaria de Cultura do que na Secretaria de Saúde, viu? Nesse período que é a festa do município, a Vanessa se dedica, ela vai lá, ela cria essas feiras culturais da mulher empreendedora. Ela gosta muito desse protagonismo, né? Eu acho que é por isso que, assim, a gente consegue fazer com que... coisas boas, né? Ela planta. Sim. A gente vê a Vanessa regando essa plantinha, não é? Sim. Essa plantinha chamada Trairi, né? Nasceu aqui a nossa querida Beatriz, que do Trairi para o Ceará e quem sabe para o Brasil. Gente, eu vou sair aqui um pouquinho para entrar o nosso secretário de Cultura. E fica aqui o meu agradecimento a você, Márcio, e, assim, eu quero realmente convocar a população trairiense, que a gente está fazendo um trabalho maravilhoso, um trabalho muito bom. A gente está aí brigando pelas cabeças, tá? É importante o Trairi saber disso, que a Beatriz está muito bem cotada, tá? E, assim, o nosso Trairi está muito bem representado, né? A gente realmente está conseguindo fazer um trabalho, diferenciado, tá? Então, fica aqui o meu agradecimento para ti, dando aqui o microfone, porque as pessoas sabem que eu nem falo, mas vim aqui, dei a minha cara a tapa, porque realmente o projeto é muito bacana, o projeto é muito grande, muito legal, tá bom? A gente vai encerrar? Vai. Sim, a gente já está finalizando a live aqui? Tem quantos minutos ainda? Só olha aqui, porque a gente tem um tempinho, né? Diz aí, Graciel. Não, tem não. Juscelino, boa noite. Dê aí seu boa noite. É porque, assim, a gente tem um tempo aí do Instagram, né? Quantos? 3 minutos tá passando. É? Ah, sim. Olha só. Vale-me. Nós nunca passamos. Boa noite, Juscelino, nosso querido secretário de Cultura. Pois é. Não, a gente está aqui muito feliz com a escolha que foi feita, né, da Beatriz
no concurso de 2022 e vendo a possibilidade dela ir para o concurso do Miss Ceará, a gente juntou forças, né, como a Ismênia colocou aqui, para poder fazer com que o sonho dela se realizasse e nessa tentativa levar também os sonhos de muitos trairienses que estão aqui, que querem visibilidade, que querem que o nosso município seja mais conhecido e que desejam também que a gente possa levar esse exemplo de beleza que é o Trairi, não está só nas praias, mas também está na nossa gente. E a Bia é um exemplo disso para o mundo, não é? Para não ficar escondida aqui em Trairi, ela vai ser vista. A prefeitura revelou a Bia. É isso? Eu acho que a Cana Brava que revelou a Bia. A Cana Brava, como o nome do seu pai? O seu Antônio Militão. O seu Antônio Militão, não é? Que é o... Pois é. E tem até uma história interessante, porque ela até entrar no Miss Ceará, ela era conhecida como Bia Moreira. Pois é, o Evaldo aqui disse, não é a mesma pessoa. Né? Ele chegou aqui e disse, eu quero ver se é a mesma pessoa, porque eu não conheço. É a mesma pessoa, mas aí... Ela queria um sobrenome que fosse mais forte, ligado à família dela. E aí o Militão não é um sobrenome, é um apelido, né? Como a gente chama aqui no interior do Ceará. E aí ela resolveu utilizar o Militão porque é mais forte, né? Tem uma marca mais... que fica uma pegada mais interessante. Então ela resolveu fazer essa mudança para a Bia Militão. Gente, quem está em casa, a gente está um pouquinho desfocado aqui do cenário, mas até pedi a nossa querida Morgana para dar uma ajeitada ali, aumentar ali o cenário. Mas assim, a gente quer fazer isso, né, bastante natural, e aí eu não sei se o Ari vai dar uma palavrinha, e aí a gente encerra, Juscelino, porque nós já passamos 15 minutos, aí lá vai o povo já cobrando, a gente segurar um público aqui assistindo em tempo real é um pouco difícil, né? Porque as pessoas estão aqui com o celular na mão e a gente quer ouvir o Ari. Tem, inclusive, é uma das pessoas que inicialmente queria, né, Ari, e botar no ar um podcast, né? E aí teve algumas situações, algumas limitações, mas hoje, graças a Deus, está aqui conosco. E é assim, que para eu queria, eu acho que estrear no teu podcast, mas você hoje, para mim, é uma honra muito grande. Você que um tempo teve a possibilidade de nos ajudar, de nos assessorar. Sim. E eu acho que aprendi muito com isso. Boa noite, meu querido Ari. É uma honra muito grande estar te recebendo aqui, meu irmão. Que é isso, Márcio. Obrigado. Eu que agradeço demais o convite, né? Primeiramente, é uma honra, né, estar aqui ao lado da nossa Miss, né? A menina que, de fato, vai levar o nome do Trairi muito longe, né? A gente quer dizer que esse projeto é um projeto grande, é um projeto onde a gente, de fato, quer trabalhar muito. Não só a Bia, mas os sonhos de outras meninas que também sonham em ser Miss e às vezes não tem oportunidade, às vezes acha que não é capaz, às vezes acha que não pode ir muito longe. E a Bia está aqui para mostrar isso, que sim, é capaz delas também irem muito longe, delas de fato mostrar que o trabalho delas pode ser visto, pode ser reconhecido pelo Estado, né? Assim como a Bia está levando o Trairi, como a gente já disse, é um muito bem cotado lá fora, né? Muitas meninas também podem hoje sonhar com isso, né? Porque a cultura, a prefeitura, os nossos patrocinadores estão confiantes nisso, né? A gente está trabalhando. E a Bia está confiante, né? A gente viu aqui a Bia, o sorriso dela aqui, né? Disso tudo. A Bia vai levar alguma peça de renda? Na realidade. Terminou? Ah. Na realidade, nós temos de fato esses nossos parceiros, né? A Bia está com um dos looks, né, sendo aí fornecido, né, disponibilizado pelo projeto Luiz Rendeiras. E a gente tá com uma peça dela... Olha, é Rendeira lá de... Isso, de lá de Serrote. Do Serrote, da minha querida Salete, né? Nós estamos... Isso, nós que estamos... Levando, é isso que eu ia dizer, sabe, Bia? Eu acho que... A época, não sei se você sabe, eu fui secretário de cultura. Ah, fui secretário de um bocado de pasta. E a gente conseguiu, inclusive, tornar o Trairi a terra da renda de birro. E Juscelino, ele coloca isso nos eventos que nós tivemos aqui. E que essa é a nossa proposta. Que inclusive eu quero para... Uhum. Exatamente, eu quero te parabenizar, Juscelino, pelo lindo evento que você ajudou a realizar, o primeiro Festival da Cultura Popular lá no distrito de Munguba. E uma das coisas que ele falou, né, que foi esse final de semana, que ele falou, foi a renda, não é? A renda de birro. Eu acho que
essa nossa cultura, como eu digo, eu falo do fundo do meu coração, eu me arrepio, porque eu acho que a gente precisa acreditar nesse trairi da Bia, nesse trairi do Ari, da Ismênia. Nós temos esse potencial. Demais mesmo, de levar o nome do nosso município muito mais longe, muito além, né, Bia? Exatamente. Deixa eu te perguntar, tem uma fábrica aqui do lado de casa, né? Eu vou fazer até uma provocação aqui, eu vi que vocês prepararam na inauguração. Sim, a Bia foi a nossa modelo. Pronto, evento, isso. Acho que vi hoje, olha aqui, de vamos dizer assim, de brigar um com o outro, a quase que amigo o Levi, viu? O Levi Dias, né? Eu acho que ele estava lá, inclusive, tava. Organizando esse evento, e eu acho que ele é um dos caras que acho que está um pouquinho afastado por algumas circunstâncias, mas é um menino muito, digamos ativo, assim, ativo na internet. Eu acho que ele está lá e eu acho que, eu não sei se a Del Rio está ajudando, mas poderia, quem sabe, né? Ela que tem poderia ajudar, mas eu acho que a gente até, se não está, mas fica aqui a nossa fala, não só essa. Ari, deixa eu te perguntar. Ah, eu gostaria, e a gente finaliza, viu? O pessoal já está aqui olhando. Eu gosto, tem viagens, tem... Como fazer? Procura quem? Deixa um telefone de contato. Como é que a gente fazia? A gente já passa para as despedidas finais. Pronto, é porque, tipo assim, não é um projeto de fato, é um investimento a ser feito, que não é um investimento muito em conta, né? Mas a gente está trabalhando para que tenha cada vez mais parceiros, mais patrocinadores. A Bia ganhando ou não, eles já viram que de fato vale a pena investir tanto nas nossas meninas, como de fato na cultura, que está cada vez mais crescendo, tá entendendo? As meninas estão confiando cada vez mais. Ano passado nós tivemos 9 meninas, foi isso ali? 9? 12. 12 meninas, né? E elas já confiam no projeto, já acreditam nelas mesmas, já acreditam que de fato a cultura pode levar isso mais a sério, que a prefeitura está trabalhando para tornar esse evento cada vez mais em potencial, né? E hoje, a Bia mostrando isso para todo mundo faz com que essas meninas também confiem que elas podem ir, que elas podem ser a próxima representante, que elas podem carregar. Alguém pode ajudar? Isso pode. Através de quê? Ó, primeiramente, vocês têm que procurar a cultura, né, para fazer o quê? Aceitarem que é eles o pontapé inicial. Ah, a Secretaria de Cultura, isso. Que fica ali pertinho da... Porque são eles os responsáveis, de fato, de fazer com que o nosso concurso seja cada vez mais... Ali pertinho da... A secretaria funciona, né, Juscelina? Ali pertinho da Academia do Fernando, né? Isso, que todo mundo... Isso, por estar lado a lado. A Anieta... Então, eles estão, assim, à frente de todo esse processo. Do concurso, das eliminatórias, né, da procura dos parceiros, que cada vez cresce mais, né, e nesse momento está em expansão, né, a Bia, ela está sendo muito bem acolhida, né, nós temos parceiros comerciais locais que estão ajudando em roupas, que estão ajudando em acessórios, estão ajudando em calçados, né, então, a gente quer agradecer, de fato, essas pessoas que estão com a gente, né, e dizer que os próximos passos é que de fato seja um concurso ainda maior, né? Que a gente possa contar com ele sempre que a gente precisar, né, não, Bia? Com certeza. Eu vou te trazer aqui outro dia, o Ari, pra gente conversar um pouco mais. Eu acho que a Ismênia também tem que voltar aqui. Não, com certeza. A gente precisa de pautas, né? O programa é semanal, a gente terminou. Bia, eu quero te agradecer, aí eu vou passar aqui pra Bia, só trazer aqui. Bia, eu vi quando você chegou. Você ficou um pouco tensa, o que é que eu vou dizer, o que é que eu vou falar, e agora? Tá terminando o programa, qual é o teu sentimento, Bia? Bem tranquilo. Um sentimento de felicidade, né, pela oportunidade que você está me dando aqui para falar com o pessoal, para falar com você, saber um pouquinho da minha história, saber um pouquinho do concurso em si, e tá sendo maravilhoso. Eu estou muito grata, eu sou muito grata por isso, né, pelo esse convite. E é isso, está sendo muito bom. Pois, Bia, a gente quer agradecer, a gente chegou, olha só, 1h, acho que foi o maior, viu? 1h15, a gente aqui conversando, até porque é um programa especial pra gente, não é entrevista inédita no nosso programa, é alguém que vai representar o nosso município, a gente quer agradecer a você, telespectador, que esteve conosco durante 1h20, é isso, Placel? Nós queremos agradecer mais uma vez ao nosso querido Evaldo, ao nosso querido Glaciel, que está por trás das câmeras, tá certo? E a todos que participaram conosco, e eu te convido para a próxima semana, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, você acompanhar o nosso podcast, a gente te conta.
Até a próxima segunda-feira.